Oi pessoal, eu sou Alan, sou promotor de vendas. Passando aqui para pedir ajuda, colaboração de vocês, as pessoas que podem me ajudar. Estou passando por um momento difícil, perdi minha moto, né? Minha moto foi roubada e foi encontrada queimada, e meu transporte de trabalho, o único meio de trabalho que eu tinha. É um transporte que eu usava para fazer minhas atividades de trabalho e poder ganhar o pão da minha casa, sustentar minha família. E estou passando por uma situação que eu não desejo para ninguém. Você ter seu transporte de trabalho e, enfim, ficar sem ela nessas condições, né? Eu não estou tendo condições financeiras no momento para adquirir uma nova, para adquirir uma outra moto para poder trabalhar. Estou sem trabalhar, sem poder trabalhar direito, dependendo de outras pessoas que ajudem, né, emprestando seus veículos para que eu possa trabalhar. E estou passando aqui para pedir ajuda de vocês, se vocês puderem me ajudar.